Olá, quinto ano. Hoje a nossa aula é Geografia e o tema da aula de hoje é Região Nordeste. A região Nordeste é a terceira mais extensa e a que possui maior costa litorânea. Seu território está distribuído, atenção aqui, em 9 estados. Aqui eu vou dizer os estados que compõem a região Nordeste e sua respectiva capital. O estado de Alagoas, cuja capital é Maceió. O estado da Bahia, cuja capital é Salvador. O estado do Ceará, cuja capital é Fortaleza. O estado do Maranhão, cuja capital é São Luís. O estado da Paraíba, cuja capital é João Pessoa. O estado de Pernambuco, cuja capital é Recife. O estado do Piauí, cuja capital é Teresina. O estado Rio Grande do Norte, cuja capital é Natal. E o estado do Sergipe, cuja capital é Aracaju. Digamos que, em questão de prova, eu perguntasse para vocês: quais são os estados que formam a região Nordeste? Vocês iriam responder: Alagoas, Bahia, Ceará, Maranhão, Paraíba, Pernambuco, Piauí, Rio Grande do Norte e Sergipe. Aqui tem na representação, no mapa, cada estado que compõe a região Nordeste. Aqui nós temos as bandeiras dos estados da região Nordeste. A região Nordeste apresenta um relevo bastante diversificado, pois as condições naturais presentes na região variam muito de lugar para outro. São três as principais formas de relevo presentes no Nordeste: os planaltos, as planícies e as depressões, com destaque para o Planalto da Borborema. Os planaltos e as chapadas da Bacia do Parnaíba, os planaltos e as serras do Leste-Sudeste, a Depressão Sertaneja, São Francisco, e as planícies e os tabuleiros litorâneos. Aqui nós temos a imagem do Planalto da Borborema. Composto principalmente por serras, o Planalto da Borborema abrange os estados de Alagoas, Pernambuco, Paraíba e Rio Grande do Norte, com extensão aproximadamente 400 quilômetros em linha reta de norte a sul. Sua altitude média é de 200 metros, mas tem pontos de mais de 1.000 metros, como o Pico do Jatro, que é o seu ponto mais elevado, localizado na Paraíba, com 1.197 metros de altura, e os picos da Boa Vista e do Papagaio, com respectivamente 1.197 e 1.175 metros de altitudes na Paraíba. A região Nordeste apresenta 18% das bacias hidrográficas brasileiras, mas apesar disso, devido ao clima semiárido, presente em grande parte do seu território, muitos de seus rios são temporários, ou seja, seca durante os períodos de estiagem e apresentam pouco volume de água. A principal bacia da região Nordeste é a do São Francisco, pois, além de ser a maior extensão, abrangendo também a região sudeste do país, possui grande importância socioeconômica para os nordestinos. Se eu perguntasse, em questão de prova, qual
principal bacia hidrográfica da região Nordeste? Vocês responderiam São Francisco. Seu principal rio, o Rio São Francisco, é conhecido como o Rio da Unidade Nacional, pois banha diversos estados do Brasil, integrando as regiões. O Rio São Francisco apresenta grande potencial hídrico, sendo utilizado para a prática da agricultura irrigada, para a geração de energia elétrica, para a piscicultura, que é a criação de peixes, e outras formas de criação, para o lazer, para o turismo e principalmente para o abastecimento da população. Vamos falar agora sobre o clima da região Nordeste. O clima é um elemento extremamente importante na constituição das paisagens naturais da região Nordeste, sendo caracterizado pelas temperaturas sempre elevadas e pela irregularidade na distribuição e volumes de chuvas. Devido a fatores como a baixa latitude na qual a região se encontra, as massas de ar e o relevo, é possível encontrar no Nordeste quatro tipos principais de clima. Quais são? Equatorial, tropical úmido, também chamado de litorâneo, tropical continental e semiárido. Agora vamos tratar um pouco sobre a vegetação da região Nordeste. Embora grande parte da vegetação da região Nordeste tenha sido devastada pela ação humana, a região possui uma cobertura vegetal bastante diversificada, que reflete a variedade dos solos e dos climas nelas presentes. No Nordeste é possível encontrar principalmente as seguintes formações vegetais: Mata Atlântica, Caatinga, Cerrado, Vegetação Litorânea e Mata dos Cocados. Aqui nós temos o exemplo da primeiro tipo de vegetação na região Nordeste, a Mata Atlântica, a Caatinga, o Cerrado, a vegetação litorânea e as matas dos cocais. Devido à diversidade de combinações climáticas, a fauna, ou seja, o conjunto de animais, e a flora, ou seja, o conjunto de plantas da região Nordeste, são muito ricas, formando importantes ecossistemas como o manguezal, como vocês podem observar na imagem. Essa parte. A região Nordeste é dividida em quatro sub-regiões, com características físicas e humanas bastante distintas entre si. São elas as sub-regiões da região Nordeste: Zona da Mata, Agreste, Sertão e Meio Norte. Zona da Mata apresenta o maior número de grandes cidades da região Nordeste. Nessa sub-região prevalece a monocultura da cana-de-açúcar. Embora nas áreas urbanas, as principais atividades econômicas sejam a indústria, o comércio e a prestação de serviço. Agreste, área de transição entre a Zona da Mata e o Sertão. No Agreste, prevalecem as atividades agropecuárias, desenvolvidas, em geral, em pequenas propriedades que utilizam mão de obra familiar. Sertão, caracterizado pelo clima semiárido e pela vegetação da caatinga. Nessa sub-região, predominam as grandes propriedades e a prática da pecuária extensiva, voltada para o porto. E Meio Norte, área de transição entre o sertão e a Amazônia, ocupa o estado do Maranhão e do Piauí. O
Extrativismo vegetal é uma das principais atividades econômicas dessa sub-região, com destaque para a carnaúba e o babaçu, espécies características das matas dos cocais. Região Nordeste, vamos ver um pouco aspectos humanos. Com aproximadamente 56.186.190 habitantes, a região Nordeste é a segunda mais populosa do país. Essa população está distribuída de modo irregular por seu território, ou seja, a densidade demográfica varia de acordo com os estados e as sub-regiões. A agricultura é uma atividade econômica importante para o Nordeste, com destaque para a cana-de-açúcar, o cacau, o fumo, o algodão e a soja, destinados tanto para o abastecimento do mercado interno quanto à exportação. Outra atividade importante é a pecuária, na qual o rebanho bovino é majoritário, embora se tenha notado o crescimento do rebanho de caprinos e de outras criações, como suínos e ovinos. Há também uma diversidade muito grande na indústria do Nordeste, estando a maioria delas localizada nas capitais ou em regiões metropolitanas, geralmente próximas ao litoral. Alguns destaques são o setor mineral, com a exploração do sal marinho no Rio Grande do Norte, e o complexo portuário de Suape, em Pernambuco. No que diz respeito às prestações de serviço, é possível apontar áreas que têm se desenvolvido bastante, tais como ciência, tecnologia, softwares, engenharia elétrica, computação, biotecnologia e saúde. O turismo na região Nordeste. O turismo é um setor muito competitivo na economia da região, pois conta com atrativos naturais passíveis de visitação em qualquer época do ano, como o arquipélago de Noronha, o Parque Nacional dos Lençóis Maranhenses e a Chapada Diamantina. Nós temos aqui um espaço, um lugar bastante visitado, que é, como vocês podem ver na imagem, o arquipélago de Fernando de Noronha. As festividades, como o Carnaval e as festas juninas, também são grandes produtos turísticos, assim como a arquitetura colonial, presentes em cidades como Recife, Olinda, São Luís e Salvador. Aqui nós temos o tradicional carnaval e as festas juninas. E aqui na terceira imagem, o exemplo de arquitetura colonial, essas festividades que atraem muitos turistas para a região Nordeste. A cultura nordestina. A cultura nordestina é bastante diversificada, pois em seu processo de povoamento, a região recebeu diversos povos que lhe acrescentaram uma grande variedade de folguedos, que reforça sua identidade. Deles fazem parte o maracatu, o cabocinho, as quadrilhas, o cavalo marinho, o coco, o xaxado, a capoeira, o baião, o forró, o axé, o frevo, entre outros. Nós temos aqui o exemplo da capoeira, o frevo, o forró, bastante conhecido em nossa região. O artesanato nordestino é muito rico, sendo comuns os bordados, como vocês podem observar na primeira imagem,
o filé, a renascença e etc. E há artigos que utilizam a argila, as linhas de tecido, a madeira, a fibra e a palha. A gastronomia tem influência das matrizes do povo brasileiro e apresenta comidas típicas como o bolo de rolo, o baião de dois, o vatapá, o acarajé, a canjica, o cozido, a buchada, o sururu e a tapioca. Esses elementos fazem parte da gastronomia do Nordeste. Nós temos aqui o famoso baião de dois, que tanto nós conhecemos, o vatapá, o acarajé, a canjica e a tapioca. Devido à riqueza cultural, o Nordeste foi berço e a fonte de diversos artistas que enalteceram toda a beleza dessa região, como Ariano Suassuna, Luiz Gonzaga, Mestre Vitalino, Raquel de Queiroz e Manuel Bandeira. Nós temos aqui Ariano Suassuna,